Eu gostaria de conhecer Varek. Por quê? Porque mostra um senso de solidariedade, que ele transcende o lado do futebol, que é o lado humano. Claro que a gente quer ganhar. Claro que a gente vem aqui tem que ser responsável para ser campeão. Claro que eu sei de tudo, claro que eu sei. Mas tem algumas coisas que elas transcendem. Ser solidário, sim. Mostrar um lado humano, não só lá. Proporciona grandes coisas bonitas, e principalmente para os mais jovens. Em termos educacionais, ele te traz isso. Minha família estava voltando do jogo, e até chegar o metrô, é longe pra caramba. E eu tenho dois netos, e são pesadinhos. Aí transfere um, transfere outro, um já dormindo, já para o outro, e o Luca é pesado pra caramba. Nessa troca toda veio um árabe e disse assim, eu posso ajudar? E pegou. E pegou meu neto e carregou ele não sei quanto tempão lá aqui. E tem uma foto que é linda, linda, linda. Eu gostaria de conhecer o árabe. Por quê? Porque mostra um senso de solidariedade, que ele transcende o lado do futebol, que é o lado humano. Claro que a gente quer ganhar. Claro que a gente vem aqui tem que ser responsável para ser campeão. Claro que eu sei de tudo, claro que eu sei. Mas tem algumas coisas que elas transcendem. Ser solidário, sim. Mostrar um lado humano, não só o lado.